Olá, pessoal. Meu nome é Regina Barreto. Eu sou psicóloga e terapeuta familiar. Estou hoje aqui para falar um pouco para vocês sobre algumas dicas práticas de como enfrentar a depressão. Primeiro ponto importantíssimo é você reconhecer que a depressão, ela é uma doença. E a partir disso, você buscar por redes de apoio. Como seriam essas redes de apoio? Seria você buscar pessoas em quem você confia e que tem laços de afetividade, porque essas pessoas elas vão estabelecer junto com você fortalezas, né, para que você possa superar essa dificuldade que você está vivenciando. E nesse ponto é muito importante que você considere você fazer uma filtragem dos seus relacionamentos. Evitar, né, ter relacionamentos com pessoas negativas e buscar pessoas otimistas para estarem próximos a você. Pessoas que você quer bem, que lhe fazem bem, que trazem sempre palavras de otimismo e que você confia. Isso é fundamental. Segundo ponto seria pensar sobre o seu sono. Como fazer a higiene do seu sono? O sono, ele está diretamente relacionado ao humor. Então, uma dica muito produtiva é você se desconectar de todos os eletrônicos pelo menos 1 hora antes de você deitar. Terceiro ponto, sobre a alimentação. A sua alimentação nesse período de tratamento, que você está passando por alguma crise de depressão, de tristeza profunda, você tem que considerar não fugir do equilíbrio. Então, nada de dietas muito rigorosas, nem de excessos, né? Cuidado e priorizar alimentos saudáveis, alimentos naturais. Quarto ponto estaria na prática de atividades físicas, porque o exercício físico, por menor, mais simples, né, de menor impacto que seja, como caminhada, bicicleta, ele propicia ao organismo uma substituição, né, no caso de algumas substâncias tóxicas, pelo hormônio da serotonina, como outros hormônios que ele trazem o sentimento de alegria e de bem-estar. Então, eles auxiliam nessa reconstituição do humor. Quinto ponto, que é muito importante e muito favorável, seria uma escrita, né? O que é que eu gostaria assim, de deixar para vocês? De repente, você criar um diário emocional. Como seria, Regina, esse diário emocional? Então você pegaria um caderno, um bloquinho, alguma coisa assim, e você começaria a registrar todos os dias pelo menos três atividades que você vai estar fazendo, né, naquele dia. Pode ser da atividade mais simples, assim, assistir um TV, assistir um programa que você goste, ou de fazer uma ligação para alguém que você gosta. Então você, ao acordar, no início do seu dia, você registraria ali três atividades que você vai cumprir naquele dia como uma meta, certo? E ao final do dia, você registrar pelo menos um motivo que você é grato, um motivo de gratidão pelo aquele dia vivido. E além desse diário, né, emocional, te ajudar nessa busca pelo bem-estar, ele vai estar te auxiliando a você registrar ali seus sentimentos, os seus pensamentos. E você vai conseguir organizar melhor as suas emoções. Isso vai lhe ajudar bastante. E por último, evite a procrastinação. A procrastinação, além dela aumentar o nível de estresse, ela aumenta absurdamente o sentimento de culpa. Então, fujamos da procrastinação. Então é isso. Aqui fica algumas dicas, né, para vocês. Espero que ajudem vocês. A quem está na crise ou que vocês possam auxiliar amigos ou familiares com essas dicas, lembrando que a importância de você procurar um profissional da área de saúde mental, porque a depressão ela é muito importante, né, ser tratada com medicação sim, mas é muito importante que você faça junto com a medicação o processo terapêutico para que você possa ter uma melhora. Então, medicação e terapia caminhando juntos. Sua saúde emocional vale muito.